Oi, João, boa tarde para você e para todos que acompanham o nosso NT Vale. E realmente aqui em São José dos Campos são 615 vagas abertas para esse processo seletivo, que não só para monitores, mas também abre para outras funções aqui da Secretaria de Esportes. Quem vai explicar um pouco melhor sobre esse edital e as inscrições é Cleire Lima, que é supervisora na pasta. Cleire, então, sobre essas vagas, né, que não são exclusivas para monitores, quais são essas funções ao todo e em que locais esses profissionais devem atuar aqui em São José? Boa tarde. Boa tarde. Nós estamos realmente com 615 vagas, né, para monitores nas áreas de educação física, pedagogia, artes, guarda-vidas, capoeira, dança e também os auxiliares de monitor, que seriam para as pessoas que já com o ensino médio completo. Elas atuarão nos programas da Divisão de Recreação e Lazer, ruas de lazer, brincando nas férias, projeto verão, né, jogos da melhor idade, e acontecendo de forma esporádica, não é um vínculo empregatício, tá, mas de forma esporádica, pois esses eventos acontecem durante todo o ano. Em relação, então, às inscrições, precisa ter essa formação mais específica, né, mas como que as inscrições podem ser feitas? É só presencial, pode ser feito de forma digital também, como que funciona? Sim, também, ou presencial, ou através do e-mail que consta no edital de credenciamento, está publicado no site da Prefeitura este edital, tá? Com toda a documentação necessária para efetuar esse credenciamento até o dia 15 de setembro. Em relação a esse contato presencial, então acontece aqui mesmo na sede da Secretaria? Sim, é só procurar diretamente a Divisão de Recreação e Lazer. Esse contato, então, que não tem um vínculo empregatício, né? Então o profissional recebe por hora trabalhada, é isso mesmo? Isso mesmo, ele vai receber por hora trabalhada mensalmente, né, conforme a disponibilidade deles durante o mês. E tem uma previsão de quando esses profissionais realmente já devem, né, trabalhar, que esse edital seja finalizado? O edital, as inscrições são até o dia 15 agora, como eu falei, né, até o dia 15 de setembro, e já a partir de 1º de outubro, né, já estaremos com esse edital em vigor, em andamento. Tá certo, obrigada, viu, Cleire, pela entrevista. Então fica esse recado para os monitores, profissionais dessas áreas, né, citadas aqui pela Cleire, que podem participar desse processo seletivo, que segue aberto até o dia 15 de setembro e pode ser feito de forma presencial ou então de forma online. A gente está colocando de novo o e-mail aqui na tela. Eu volto com você no estúdio.